Moreto, sino que andero aquí, no gusí belta chavo de gastar su nevada esta parte. Bien, realmente está por ahí, chico. Caso para el número 4, van a ir a la galeta y que el perito, ¿no? ¿Qué es eso? Eu vou dar uma trânsito, se eu vou dar tudo, dá um cheiro de uicana, campeta, carengue, dá carengue, cana. O machimano está, o azul de todo, dá o azul de... O manga do vede, que o machimano está por tu vede, que dá tolha com a cuja, dá de corta, dá valer, dá tolha com muca de chacal. Ah, vira também, que é... Ah, vira também. Ah, dá se o bolha, dá se chale. Se não é mani, mas dá que o uicana, munga saída. Munga, canun mutabik ba number palet, lagaw, che kam taos na excise na isu siya. Saida, halat number palet ba his kalen na lagawin. Saida ka na. Dada na usmung puso, may rabani ba kaya, andada si number palet ni Manila. Saida. Ah, lahat number palet.